Fala, galera do Rally. Kowalski, estamos ricos. As leis da física não se aplicam para nós. Beleza? Está começando mais um Jornal do Chum aqui no Liela Turbão. Com as notícias mais atrasadas, que dono de carro meu subindo a serra. Bora! Hora do show, filho! Não vai dar não. Não vai. O carro bateu ali, acabou de bater, ó. Eu não sabia. Sabia não? William Bonner chora no chuveiro por não ser o narrador desta bagaça. Mas antes de começar, já vai dando aquela voadora no gostei. E se ainda não for inscrito aqui no leilão, se inscreve lá! Sem mais delongas, roda logo esta bodega. Boa noite. Motorista bate o carro enquanto recebia um bola gato e quase fica sem o pitio. É isto mesmo que seus olhos ouviram. O motorista desta SUV preta estava distraído demais para prestar atenção no trânsito e acabou batendo de frente com uma van da FedEx. Sua amiga, que estava com a boca no trompete na hora da batida, quase arrancou o precioso do garotão com uma mordida no impacto. Graças à segurança da SUV, no final todos saíram bem, apenas com ferimentos leves e uma salsicha mordida. Mas fica aí o aviso aos motoristas, que têm o costume de dirigir com este tipo de distração. Não, tem razão, dirigir assim é perigoso. Um buraco pode mudar sua vida para sempre. Nanotecnologia. Carro no sol vai ficar mais fresco do que na sombra. Uma empresa israelense está desenvolvendo um painel que resfria o carro usando a luz solar. O que esse painel faz é basicamente refletir a luz solar de volta com mais força, transformando a perda de energia em um processo de resfriamento. A empresa fez um teste colocando dois polos no sol. Um com a tecnologia e outro só com a frescura de fábrica. O polo com a nanotecnologia ficou com impressionantes 20 graus a menos que o polo com frescura de fábrica. E mais impressionante ainda, foi que o carro no sol ficou com 3 graus a menos que um carro que estava na sombra. Incrível! Pelo que eu entendi, se você parar um opalão no sol com esta tecnologia, quando voltar ele vai estar bem mais fresco. Fresquinho, né? Aqui tá fresquinho. Aqui tá fresco demais. Exigência de credencial de vaga reservada para idoso e deficiente pode acabar. Caso esta lei seja aprovada, não vai ser mais necessário utilizar o cartão de vaga especial no para-brisa do carro. Se o deficiente conseguir comprovar sua condição ou o idoso comprovar sua idade, o agente de trânsito fica impedido de aplicar a multa. É uma notícia e tanto para os donos de Corolla. O próprio carro já comprova que o condutor está em idade avançada. Agora vai ficar muito mais fácil para estacionar no bingo, na farmácia ou no banco. Ferrari SF90 bate em 5 carros e motorista foge. A SF90 é o modelo mais rápido já produzido pela Ferrari. E se você duvida disto, o dono desta aqui também parece que duvidou. Parece que o maluco quis colocar tudo que dá no cavalinho vermelho e acabou perdendo o controle do foguete. E atingiu outros 5 carros que estavam estacionados. Depois de realizar esta peripécia, o bracinho de dinossauro fugiu do local. Para cobrir o prejuízo, é só cada um dos 5 donos dos carros estacionados desmontar um farol, uma lanterna ou uma roda da Ferrari, que dá até para comprar um carro melhor. Valeu, falou! Corvette atravessa a enchente como se fosse uma poça. Assim surge um grande concorrente para competir com o Monza Tubarão. E é o Monza Tubarão, ó! É o Monza, é. É, parece que deu tudo certo e ainda ganhou uma lavagem grátis.
mas no mínimo o pezinho ficou molhado igual pé de cheveteiro na chuva. Golfe é tão baixo que precisa tirar a roda para abastecer. As leis da física estão aí para serem quebradas. Pensando nisto, o dono desse golfe resolveu desafiar todas elas. Kika mais que tua irmã. Mas é claro que tudo tem um preço. Para andar nesta altura, o dono teve que sacrificar o conforto de abastecer o carro como qualquer outro ser humano normal. Para abastecer a viatura, o cidadão precisa tirar a roda e fazer todas estas acrobacias que você está vendo. Comenta aí o que vocês acharam. Ficou, ó, uma... Tecnologia da Toyota ajuda a não esquecer crianças e animais no carro. A nova tecnologia da Toyota funciona através de um radar de ondas embutido no teto do carro, que capta qualquer movimento no interior da cabine e até na mala. Se algum pai desnaturado esquecer o filho dentro do carro, ele pode receber uma notificação no seu celular avisando que esqueceu a encrenca. O mais engraçado é que o cara vai esquecer o filho dentro do carro, mas o celular não esquece. Além da notificação, o carro vai emitir luzes de advertência no painel de instrumentos, uma buzina e luzes de emergência. Um jeito mais econômico de saber se tem alguém no carro é virar o pescoço e olhar para trás. Está cada vez mais difícil sair para comprar cigarro e não voltar nunca mais. Salão de beleza é obrigado a indenizar Ferrari. Graças ao mimimi e à arrogância da Ferrari no passado, temos a Lamborghini hoje. Ultimamente, a marca italiana tem banido vários clientes por modificarem seus carros. E como se fosse poucos milhões que a empresa fatura vendendo supercarros, a Ferrari enviou uma notificação judicial pedindo ressarcimento por danos morais a um pequeno salão de beleza brasileiro. O salão recebeu um documento de 16 páginas requisitando a mudança do nome. E o empreendedor deveria ressarcir a Ferrari em R$50 mil, danos morais a serem calculados e honorários advocatícios no valor de R$10 mil. Deixe seu comentário sobre o que você acha sobre as atitudes que a Ferrari tem tomado ultimamente. Eu pessoalmente vou vender todas minhas Ferraris e comprar tudo em Lamborghini só de boicote. E aí, gostou desta bagaça? Então já vai dando aquela voadora no gostei. E se ainda não for inscrito aqui no Bailão, se inscreve aí para receber todas as zoeiras novas. Se não, alguém vai morder sua salsicha ainda neste fim de semana. TG avisado. Fiquem com Deus e até o próximo. Valeu, falou.